quando pensamos em China, a gente pensa que é uma coisa só, mas na verdade a China, ela é um mundo de possibilidades e todos eles são muito incríveis. Meu nome é Suzana, eu tenho 23 anos, moro na cidade do Rio de Janeiro, Brasil, sou estudante de Relações Internacionais e atualmente professora de inglês. Fui para a China no final de 2018 e retornei em março de 2020. Morei em Pequim e não me acostumei de cara, porque existe uma diferença cultural muito grande, mas é uma diferença muito positiva. Porque a cultura chinesa é uma cultura muito tradicional, mas ela tem muitos aspectos da nossa cultura também. Foi através de um programa cultural, um programa de troca de estudantes estrangeiros, que tinha justamente o objetivo de apresentar a cultura chinesa sobre o próprio viagem chinesa. Então foi uma experiência incrível, muito enriquecedora. O nosso intercâmbio, ele era muito em conjunto com muitas famílias, então eu tive a oportunidade de conviver com várias famílias chinesas. Eu pude conviver com pessoas muito diferentes, eles sempre foram muito solícitos, muito abertos, e saber como é viver na China a partir da ótica dos próprios chineses. O meu caderno, esse caderno eu estudava mandarim, e eu gosto muito dele porque ao longo que eu vou aprendendo o idioma, as perguntas vão se transformando também e as minhas experiências vão se transformando também. No começo foi um pouco difícil com relação à alimentação, porque de fato é um pouco diferente da alimentação que eu costumava ter. Mas ao longo que a gente vai conhecendo não somente os alimentos, mas a história por trás dos alimentos, tudo que leva à tradição, o preparo, a construção, a experiência vai se tornando cada vez mais interessante. O que mais me surpreendeu foi a tecnologia. A mistura do tradicional com o avançado, tinham casas muito tradicionais, os templos muito tradicionais, e próximo tinham prédios enormes, com níveis tecnológicos super avançados. Foi algo que me surpreendeu bastante e, de fato, ampliou o meu horizonte pro que era a China. A minha rotina, basicamente, era acordar de manhã, mas os chineses acordavam muito cedo, então acordava muito cedo pela manhã, tomava café, ia diretamente da mandarim. Depois eu almoçava e tirava uma soneca, que eu aprendi esse costume lá e trago comigo até hoje, tirar uma sonequinha depois do almoço. E a partir daí eu gostava muito de andar de bicicleta e visitar lugares e tentar sempre entrar em contato com os locais. No meu tempo livre, eu gostava muito de aproveitar tentando aprender um pouco mais sobre o que é a China. Eu gostava muito de visitar templos. Eu lembro que a minha visita para Forbidden City foi incrível. Foi maravilhosa, eu lembro que eu passei muito tempo lá dentro porque eu ficava assustada em quão incrível era a arquitetura e a construção e a própria história que era contada naquele entorno. Em julho de 2019, eu viajei para Guizhou, é uma cidade no sul da China, e eu tive uma oportunidade incrível de conhecer a dinastia Miao, que é um grupo étnico e que viviam lá no sul da China e que, apesar do tempo, de tantos anos terem se passado, continuam com a mesma organização e com uma cultura muito forte. Algo que me fascina muito é a música chinesa, principalmente o pop chinês, que eles chamam de C-pop. E eu já fui para alguns bons shows dos artistas chineses também, que é o caso do Yifan, que eu gosto muito, o artista chinês. A China tem um mundo de tecnologia e é um outro universo que eu fui apresentada, literalmente. Desde você ir ao supermercado encontrar robôs em supermercado, a você, enfim, não utilizar dinheiro para pagar as coisas, o que para mim era algo que era natural. Foi talvez o período que eu mais cresci, que eu mais aprendi sobre mim, que eu tive contato com pessoas do mundo inteiro, que eu pude olhar para mim, olhar para os outros. Eu tenho amigos chineses que são meus amigos até hoje, que conversamos no chat, temos sempre contato. As famílias que eu tive a oportunidade de visitar, converso até hoje, criei laços que eu vou levar para o resto da vida. Então, certamente, eu voltei uma outra pessoa. E essa experiência foi determinante, inclusive, para eu repensar sobre o meu projeto de futuro e o que eu posso trabalhar de forma que um dia eu vá retornar e, enfim, ficar em Pequim novamente.